Como seria seu prato, Rafa, aqui no Paris 6? Um prato Paris 6. Eu gosto muito, sabe de quê? Vai ser o prato que minha mãe fazia quando eu trabalhava. Eu trabalhei um ano e pouco como auxiliar de escritório da minha empresa. E minha mãe fazia sempre a mesma marmita pra mim. É comida que eu adorava. Os caras não acreditaram que eu pude comer durante um ano essa comida. Tá acabando o tempo essa colher. Que é arroz, feijão, farofa e abóbora e ovos farofa. Passa aí, Diego. Diego, passa aí. O quê? Passa aí a página aí, Diego. Obrigado. É que eu achei o prato do seu Fábio. Tem mesmo? Tem. É o quê? É um nhoque de brie à bolonhesa. Ó. Tem um prato de mais alguém lá, de lá? Não sei, estamos vendo aqui. Vai que tem. Já, você avisa, viu? Só tem do seu Fábio, então, né? Maravilha. Ó, a picanha Gustavo Chagas. Tem não. Esse eu diria que ele é... Desculpa. Se vocês tivessem um prato aqui no Paris 6, como é que seria o prato? Fala aí. Ah, meu prato seria... Um prato gordo, né? Não, no caso você fala o que, que vai ter mesmo. O que, que vai ter? É, não é tipo, ah, vai ser um prato fit. Não, você fala. Risoto. Risoto? Risoto. Carlinhos escolheu risoto também. Risoto. Tá bom, risoto de quê? Risoto de... De giló, cara. Risoto de giló. Tops. E você, Pedro? O meu seria uma sobremesa, tipo um pudim de leite com doce de leite. E chocolate. E chantilly. Tops. Pedroca Monteiro. Pudim Pedroca Monteiro. E um quadro, né? Só falta o meu quadro ali. Quem violou a garrafa aqui? Foi lá na volta. A gente acabou de explicar o que, não, que é, cara. Que tiro foi esse. Que tiro foi esse. Que você viu, que é lacrado. O que é lacrado. Que você quer mais alguma coisa? Não, acho que tem mais alguma, Rafael. Não, acho... Você que sabe, eu tô aqui pra isso. Não. Sou Pasquale da Zona Oeste. Né? Camila é a Zona Norte, né? Nascida e criada. Né? Ilha do Governador. Ilha do Governador. Ilha do Governador é o quê? Ilha, pô? É ilha. É uma ilha. É uma ilha mesmo. Você foi lá. Então você é um nativo. Sou um nativo. Sou aborígeno. É um aborígeno. Pode ir, Marcelo. Já tive lá, pô. Gostou? Fechou lá, né? Não vai falar merda, né? Que fechou seja. Lá, pô. E aí? Duas sessões lotadas. Lotadas. Sua irmã foi lá, você deu ingresso pra ela. Minha irmã foi lá, deu ingresso pra ela lá, ficou gritando lá na porta. Ficou. Sua irmã do Camilo, pô. Falou, baixa a bola, pô. Amanda. Amanda. Amanda, baixa a bola, mano. Que isso? Os melhores atores que esse Brasil. A minha mãe não fala isso, sabia? Ah, tua mãe é consciente, né? Minha mãe me detona, só ela me dá moral. Tua mãe tem. Sabe o que fez, sabe o que fez. Sabe o que fez, né? Mãe, a gente não engana, né, irmão? Você deseja cheirar a rolha? Ah. Ok, vamos lá então. Já dá pra sentir daqui. Karina, se tivesse um prato aqui com seu nome, como é que seria? Seria. Uma picanha. Aquela, né? Desejando uma picanha. Uma picanha. Com o melhor, com, tá, galera? Com brócolis. Brócolis? Show. Você não tá nu mesmo, tá? Tô. Fecha aí, fecha aí. Doutor. Oi. Repete aí. Ah, como é que seria seu prato? Inventa outro. É, tá, vou inventar outro então. É uma salada de batata. Só de